E se esse guerreiro não tivesse praticado anos de artes marciais, talvez não tivesse escapado vivo dessa. E em primeira mão, nós temos aqui as imagens dos movimentos de defesa de um verdadeiro samurai, com a destreza dos ninjas antigos, em movimentos milenares, usados em grandes batalhas. Ele consegue inserir golpes em seus inimigos e sem